Olá a todos, meu nome é Enzo Leão, sou aluno do curso técnico em rodízio FATMG e apresentarei o trabalho intitulado Avaliação de Lava-Roupas Líquido Produzido a partir de sabão proveniente de óleo de algodão residual, desenvolvido sob orientação do professor Clebson, da professora Luzia e da professora Gisele. O Brasil é o quarto maior mercado de produtos de limpeza do mundo. Mais de 90% dos detergentes comercializados são obtidos quimicamente a partir de matéria-prima proveniente de petróleo, ou seja, não renováveis e não são, em alguns casos, biodegradáveis. Além disso, óleos vegetais usados em processos de fritura geram resíduo poluente ao ambiente. Dessa forma, recomenda-se sua reutilização em outros processos, destacando-se a produção de sabão, por ser um procedimento simples e barato. Nesse contexto, o presente trabalho teve como objetivo avaliar as características físico-químicas e a eficiência de lavagem de um lava-roupa líquido à base de sabão obtido a partir de óleo residual, comparando os resultados com os valores apresentados por dois lava-roupas comerciais consolidados no mercado nacional. Para tanto, utilizou-se de óleo de algodão residual de processo de fritura cedido pela empresa Top Batata Chips, assim como duas amostras de lava-roupas líquidos comerciais, sendo a amostra A de uma marca multinacional líder no mercado brasileiro e a amostra B de uma marca nacional muito utilizada no mercado brasileiro. Para a reação de saponificação, considerou-se a quantidade de álcali determinada no índice de saponificação. Para a determinação do pH, utilizou-se um pHmetro de bancada P1000. A análise de viscosidade foi feita com o auxílio de um copo forte, onde determinou-se o tempo de escoamento em segundos e, em seguida, fez-se o cálculo da viscosidade cinemática, com base na fórmula apresentada. O teste de estabilidade de espuma baseou-se na metodologia descrita por Amaral. Mediu-se 1 grama de lava-roupas, em seguida adicionou-se 100 ml de água até completa a solubilização. Levou-se para a agitação mecânica por 10 segundos à temperatura ambiente. Em seguida, mediu-se a altura da espuma e aguardou-se 5 minutos para aferir-se novamente. Após o fim dessa análise, calculou-se o volume da espuma com base na fórmula informada, considerando a altura encontrada antes e após o período de repouso. O desempenho de lavagem foi feito com base baseados na metodologia descrita por Martins 2009, uma vez que não há teste padrão para a realização dos ensaios de lavagem. Dessa forma, sujaram-se 3 pedaços de algodão com 5 gramas de molho ketchup, 5 ml de vinho e 5 ml de suspensão de terra, mantendo-se em temperatura ambiente por 5 dias para secagem. Em seguida, levou-se para a lavagem em máquina de lavar, usando 25 ml de lava-roupas. Deixou-se secar a temperatura ambiente e fotografou-se cada tecido antes e após cada lavagem. Na tabela 1, observou-se a formulação desenvolvida. Nota-se a presença de cloreto de sódio, adicionado a fim de espessar a formulação. Observa-se também a presença de conservante, que tem como finalidade aumentar o tempo de prateleira, e de essência, que tem como objetivo possibilitar que a formulação venha a ter um odor característico semelhante aos apresentados pelos outros lava-roupas comerciais. Em relação às características físico-químicas, observa-se com base na tabela 2 que os valores de pH de lava-roupas comerciais são levemente alcalinos, próximos ao 8. Em contrapartida, o lava-roupa formulado apresentou pH de 10,34, mais alcalino que o dos produtos comerciais, e semelhante ao encontrado por outros autores. Além disso, não foi passível de acidificação, uma vez que há o deslocamento do equilíbrio da reação de saponificação e a precipitação. Por fim, nota-se também que o lava-roupa formulado apresentou valor de viscosidade intermediário entre os encontrados para o lava-roupa A e B, indicando que essa característica está dentro da faixa pré-estabelecida comercialmente. Em relação à estabilidade de espuma, nota-se com base na figura 1 que o poder espumante do lava-roupa formulado com sabão mostrou-se inferior comparado ao resultado encontrado para as amostras comerciais. Resultado esse similar ao apresentado na formulação desenvolvida por Martins 2009, que também empregou sabão como ativo. Além disso, frente ao lava-roupas comerciais, o produto formulado apresentou menor variação de estabilidade de espuma, pois houve um decréscimo de 6,35 do seu volume. Na figura 2, é possível observar os tecidos sujos antes e após a lavagem. Nota-se que tanto o lava-roupa formulado com sabão quanto o lava-roupas comerciais não foram capazes de limpar completamente os tecidos nas condições de teste, havendo similaridades na eficiência de remoção das sujeiras. Além disso, há maior facilidade desse produto do produto formulado em remover sujeiras líquidas, como ketchup e vinho, do que sujeiras mais sólidas, como a suspensão de terra. Nota-se que é possível o desenvolvimento de produto de qualidade e eficaz a partir de óleo de algodão residual. A baixa formação de espuma apresentada pela formulação desenvolvida é interessante, podendo ser uma vantagem, uma vez que essa pode acarretar problemas mecânicos na lavagem. Por fim, por apresentar similaridade na remoção de sujeira quanto comparado aos lava-roupas comerciais, o produto formulado, após alguns testes, pode vir a ser uma alternativa de mercado.
Os autores agradecem ao Cefet MG e à empresa Top Batata Fritas pelo auxílio concedido para o desenvolvimento e apresentação desse trabalho, as bibliografias utilizadas para a elaboração do projeto, e eu deixo aqui o meu contato, caso haja alguma dúvida, e agradeço a atenção de todos que assistiram essa apresentação.